Vocês lembram do Ditão, aquele senhor de 83 anos, né, que nós conhecemos na rua? Na rua, puxando o carrinho. Essa carroça aqui, inclusive, no sol e fazendo o maior esforço. Vocês pediram e hoje eu tô na casa dele, nós vamos conhecer a sua esposa e ver a situação dele, como que ele vive, pra gente tentar ajudá-lo de alguma forma. Chegamos aqui na casa do homem. E aí, Ditão, tudo bom? Então, como é que você tá? Quanto tempo, meu amigo? Dá um abraço aqui, tudo bem? Legal, te ver de volta. E você? Qual é o seu nome? Raimunda. Raimunda! Como é que você tá? Tudo bom? Bem, graças a Deus. Você que é a rainha do Ditão, então? É. Até agora, né? Até agora. Quantos anos você tá? Eu? 79. 79 anos, olha que legal. O Ditão tem 83, né, Ditão? 83. 83 anos, caramba, vocês estão bem. Então é aqui que você se esconde, Ditão? É, aqui mesmo. Todos os dias, aqui até a noite. Esconderijo. Aqui é a sua garagem da sua casa, você usou para guardar o estoque, as coisas que você pega na rua, a reciclagem, é isso? E o carrinho, né? O carrinho. Que esse é seu carro? É que é a condição minha, né? Olha o carro do Ditão aí. Faz 53 anos que eu faço o bico. 23 anos? 53 anos. 53 anos? Que eu faço o bico com esse carrinho. Quem sabe que você ajudou muitas pessoas também ao longo da vida aqui. Época graças de enchente aqui que teve. Graças a Deus. Faz 14 anos que deu uma enchente aqui. E vocês ajudavam o pessoal tudo? Graças a Deus. Essas casas aí enchem todo de água. Aqui encheu só uma vez. E você sempre trabalhou em casa ou você trabalhou fora já? Eu trabalhei lá na Rua Oriente, né? Eu trabalhei acho que uns 5 anos e depois eu comecei a trabalhar em casa. Eu peguei, montei umas máquinas, eu comecei a trabalhar em casa, daí deu a doença, daí tá tudo parado. Pra quem não entendeu, hoje você tá enfrentando uma batalha contra o câncer, né? É, tá difícil. Tem vez que eu fico ruim. Olha, essa química que eu fiz agora, a última, eu melhorei um pouco, mas as outras, parece que eu ia morrer. Câncer do que você tá enfrentando? Do estômago. Do estômago? Do estômago, eu não podia comer nada. Nossa. Eu vomitava tudo, a comida, café, tudo. Agora que faz 2 meses que eu tô comendo. Graças a Deus, olha que legal. Faz 2 meses. Como eu disse no outro vídeo, o pessoal vai fazer uma corrente de oração pra senhora aqui. Todo mundo vai digitar amém aqui embaixo agora pra sua recuperação. Amém. Deus vai abençoar. Você Alex. É igual o nome da minha menina, eu não acerto. Então, vamos dar uma olhada lá, mas tá uma bagunça que faz dia que eu tô, uns 3 dias que eu tô arrumando e não acaba. Por causa da doença, né, que agora é que eu tô me envolvendo. Entendi. De fazer alguma coisa. Tá comendo, tá fazendo algumas coisas. Tô comendo, tô fazendo algumas coisas. Então vamos lá, vamos conhecer a casa do Ditão. Agora sobe. Sobe. Bagunça. Por favor, você é primeiro aí. Vamos embora. Dono da casa entra primeiro, Ditão. Vai lá. Caramba, Ditão, mas você tem uma dificuldade grande pra andar, né? Muito, muito. Não foi a nossa daqui. Vai no escuro. Eu acendei essa hoje. Tá chegando o Alex aqui em casa. Vem, Alex. Licença aqui, viu? Nossa, olha a dificuldade para subir, gente. É muito, muito. Acende essa luz aí, né? Você, essa aqui? Olha quem chegou aqui. Acende essa luz aí. Não, precisa de luz aqui, não. A luz é Jesus. Gente, para vocês, não tem outro meio, é só por essa escada mesmo. Só. Vem aí. Vamos lá. Meu Alex. Licença. E a Alex. Alex está aqui. Aqui é a casinha de vocês. Aqui é onde a gente vive. Aqui é a nossa bagunça. Gente, mas pra que tudo isso de pão? Vocês estão estocando pão? Não, faz a torrada. Ah, deram pra vocês? Torrada. Ah, aqueles pãozinhos já duros pra fazer torradinha, pessoal. É. Bom, aqui é a casa de vocês, então, ó, pessoal. Bem simples mesmo, como a gente pode ver. É, aqui é sua netinha? É. Ai, que linda! É a Alessia. É a Alessia, minha xará. Vamos mostrando aqui, Raimundo, um pouquinho da casa, Raimundo. Tá bom. Vamos pra cá, pra cozinha aqui agora, pra gente ver. Vamos.
Olha. Aqui. Ditão, descansa aí, Ditão, que você tá difícil quando você andar, hein, cara. Fica aí. Vai. Calma que a dona Raimunda vai mostrar pra gente aqui. Vai, vai. Certo, bagunça, mais bagunça. Eita, gente, tem bastante coisa aqui. É. Tem bastante coisa desorganizada, né? Tá. Tá desorganizada. Bagunçada. Eu não vou falar bagunçada, não vou falar desorganizada. Bagunçada. A gente tem que dar um desconto pra você também, né? Acende a luz aí, ó. Não. Aí, ó. Tá aqui. Já vai fazer uns... Aqui os armarinhos dela, tudo certinho também. Pode, pode entrar? Pode, mas vem cá, mãe, vem. Vamos lá, pra mostrar mesmo. Temos que mostrar pro povo a realidade aqui pra gente tentar te ajudar. Eu tava tirando, mas eu não consegui tirar tudo. Aqui são coisas que vocês pegam na reciclagem? Como é que é esse tanto de coisa aqui? Não, as madeiras é, né? Madeira. Eu peguei pra fazer prateleira, mas o menino não fez. Aqui vocês usam do quê? De... Aqui não, é um estoque? Não, não, o que, ó, que é? Há cinco anos que ninguém usa aqui pra nada. Mas daí vocês usam essas tirando. Coisas? Não. Nada? Não, tá tudo parado não. aqui? Tá. E por que, que vocês não se desfazem? Ah, não... a gente vai tirando aos poucos. Vai tirando aos poucos. Gente, é muita coisa. É muita roupa, né? Muita... É, muito coisa mutuada. É. É algo mais parecido, mas, né, Nai? Mais ou menos parecido com o do Henrique, né? Opa, que... E aí, Miguelzinho? Aí, ó. Mais ou menos com o Henrique, né? É, bem... Sim, aí, você quer essa geladeirinha? É, vem aí. Cadê as coisas pra comer? Vocês estão... Tem coisa? Tô... Na hora pra comer. Na hora? Vai. Mas tem um pouquinho de coisa. É só isso, mãe. Deus vai... E carne, essas coisas, vocês não têm? Não tem. Não, mas a gente compra na hora, assim, porque não adianta ficar comprando muita coisa. Sim. Porque congelada eu não consigo comer. Entendi. É. Bom, é tudo muito... Aqui é o banheiro, né? É o banheiro. O banheirinho deles aqui. Banheiro sem arrumar. Mas aqui também. Lá. Deixa eu ver aqui o banheiro. Senta a luz aí. É, o banheiro também é muito simples, ó. É. Tudo certinho. Você caiu da escada? Ô, caí. Vem aqui os dois aqui rapidinho. Deixa eu perguntar uma coisa. Quando eu conheci você, Dito, você falou que você usava bomba de oxigênio, galão de oxigênio? Tá ali. Não, é. Que bom. Tem três. Cadê? Cadê? Bomba. Por que você usa o galão de oxigênio? Não, ele tava com asma. Com asma? Asma. É, ele tem tinha, um, né? Mas aquela... Ele não faz coisa direito, já era pra ter sarado. Não, mas a gente vai... Hoje tá já pra sua tem vez. Vez. Tem vez que ataca... Eu ponho aquela caminha ali pra mim dormir, sabe pra quê? Pra quando ele tá sufocado lá, eu correr e ligar os aparelhos. Nossa, vamos lá ver esses aparelhos, tá? Vamos devagarzinho. Vem pra cá ver o aqui, ó. Esse aqui é o seu leito. É. Olha só o tamanho da... Dá esse outro aparelho aí pra ele ver. Não, olha aqui, ó. Peraí. O balão de ar aqui dele. Aqui. É, esse aqui. E aí liga aqui nesse aparelho. É, liga. Isso ele tem que usar todo dia? Todo dia, ela falou. Mas ele não faz. Tem que fazer, Editão. Como ele não faz? Quando ele melhora... Aí ele para. Ontem ele tava assim, ruim. Quando assim, ele melhora, assim, ele para. Ele não faz mais. Essa que é a vida de um brasileiro aqui. É. Você põe no nariz. É. E aí você respira. Já ia fazer, acho que 2 anos que eles deixaram esse aparelho aqui. Deita aqui, ó. É. Sem esse aparelho ele já teria morrido? Ah, tinha. Tinha porque os meninos ficou levando ele aí no shopping, não tem tá um doutor consulta, que descobriu que ele tinha asma. Já mas ninguém sabia. Quatro infartos em mim já. Quatro infartos de tosse, é guerreiro mesmo. E eu tô em pé aqui, e eu tô sentado nesse aparelho, contando a história pra vocês. Uma vez tiraram ele da loja aí o resgate. Esse aqui. Tiraram ele bem ruim aí de cima. Nossa. É. Esse aqui usa quando falta a luz. Ah, esse, então. E esse outro aqui. Ah, e aquele pequenininho é pra andar pra rua, mas ele nunca leva. Gente do ele céu. Ele não leva. A médica falou. Mas como que esse senhor é. Tá puxando o carrinho nesse então, sol? Então, mas ele é teimoso. Olha os vamos meninos. Pegar ele, ó, vamos prender sabe por quê? Eu falo assim pra ele, você não vai sair não, né? Não deu
dia de 50 graus. Isso, com então, ele. Se eu encontrar ele, ele estava uns 38. Ele ficou lá naquele solzão. Eu falei, não vai sair. Então, pelo amor de Deus, ele sai sumiu. Ele sumiu. Você tem que dar um tempo aí nisso daí, cara. É? A gente vai tentar te ajudar aqui pra você dar um tempo. Então, eu falei pra ele. Eu não sei andar sem esse carrinho. Andar com a mão varia. Até pra comprar as coisas, ele tem que levar o carrinho. Eu penso que eu vou... Ele serve como se fosse uma espécie de bengala, alguma coisa. É uma proteção. Ditão e Dona Raimunda. É. O que vocês acham que a gente consegue ajudar vocês aqui? Qual é o sonho de vocês? O que vocês precisam? O que deixaria a Dona Raimunda feliz hoje? Que você ficaria muito contente se a gente conseguisse te ajudar? É, se puder dar um freezer e uma geladeira, um... Fogão eu tenho um bom, né? Hoje a sua geladeira tá ruim? É, a sua geladeira aí, ela é assim. É muito antiga. Ela gela muito. De duas em duas semanas eu tenho que desligar ela. Que ela não fecha nem a porta. E você, Ditão? O que te faria feliz aqui? Aqui, para mim, como é assim o final do ano, que ela já falou, né? Se alguém aparecer com a geladeira mesmo, a ajuda, que é difícil para a gente comprar uma, né? Que essa tá ruim mesmo. O freezer já tem 30 anos. O freezer também tá muito antigo. Então vocês querem uma geladeira e um freezer, é isso? Deixaria vocês bem felizes? Sim. É bom. É, Dona Raimunda? Vai ficar feliz se conseguir? Vai ficar joia. Cara, eu achei assim, eu achei vocês muito guerreiros, muito... Cara, não dá nem pra acreditar, então, que você faz isso com toda essa sua situação aqui, de verdade. Se eu já te admirava, eu te admiro mais ainda, de verdade. Porque, cara, só que você tem que tomar cuidado, que isso pode acabar com sua vida também. Você tem que tomar cuidado, muito cuidado. O que eu quero fazer aqui, pessoal? Eu vou tentar fazer o seguinte por vocês. Não sei se vocês vão concordar. Vocês têm ciência que vocês são acumuladores? Vocês acumulam muita coisa? Olha, desses tempos pra cá, de 5 anos pra cá, as minhas forças, eu não tenho mais força de fazer mais nada. Deixa eu falar a verdade pra você. Ela abriu as portas pra começar a tirar isso. Tá com 2 dias, tá com 2 noites e 2 dias, ela sozinha e Deus, ela chama eu. Eu não vou, porque eu não posso, vou ter que ver que eu não posso. E ela está fazendo sozinha. Ela quer fazer essa limpeza por conta própria. Eu quero fazer o seguinte com vocês. E vai demorar muito. Agora você fala. Eu vou fazer o seguinte com vocês. Eu achei a história de vocês muito, muito difícil. Por uma pessoa de 83 anos, com tudo isso de aparelho, com risco de ter um ataque cardíaco na rua. Você não deveria estar fazendo isso. Você tem que ouvir mais as pessoas que te amam, ficar mais um pouco em casa. Mas eu quero te ajudar de alguma forma. Você quer um freezer, você quer uma geladeira. Sim. Eu vou abrir uma vaquinha aqui agora para quem quiser ajudá-los, certo? Quem quiser ajudar vocês, eu vou abrir uma vaquinha, as pessoas vão doar, as pessoas que gostaram de vocês vão nos ajudar. E eu queria propor o seguinte, eu quero mudar a vida de vocês mesmo. Não só com a geladeira. Vocês autorizam a gente vir aqui e tirar todas essas coisas, deixar sua casa limpa, tirar tudo. A gente doar essas coisas pra alguém, não sei. A gente começa tirando tudo, dando uma limpeza geral nessa casa. E depois, com o dinheiro da vaquinha, se a gente conseguir, a gente pode fazer uma reforminha, pintar as paredes. Vocês aceitariam essa ajuda? Aceito. Então, pessoal, nós vamos fazer o seguinte. Eu acho que é uma história muito parecida com a do Henrique. Vocês já viram aqui no canal como ele era acumulador e como a história dele mudou. Graças a Deus, eles têm um cantinho deles e eles não precisam alugar uma casa. Então a gente vai dar uma geral aqui. O Miguelzinho vai ajudar, né, Miguelzinho? Com vamos certeza. Lá? Miguelzinho, a Bruxinha, todo mundo. Eu vou trazer todo mundo aqui pra ajudar. E a gente vai fazer isso por eles. E com o dinheiro da vaquinha, nós vamos tentar ajudá-los de alguma forma. Seja dando a geladeira, que é o primeiro sonho de vocês, né? A geladeira, o freezer. E pintar as paredes, reformar, aí a gente vai entrar com a equipe do Rosiel aqui e vai tentar ajudar. Então, a partir do momento de agora, a vaquinha tá aberta aqui
E quem quiser ajudar de coração, vocês que me pediram muito para vir aqui, essa é a oportunidade de vocês ajudá-lo. Eu acrescento mais ainda que eu não tive, que eu queria falar em antes. Olha naquela caixinha branca lá. Para lá. Filma lá aquela caixinha. Vamos lá, filma lá. Deixa eu explicar. O meu filho monta ela. Deixa separado, porque duas. Nem eu consigo entender. Para três semanas. São quatro comprimidos diferentes. Olha lá, tá vendo? Sim. Lá. E aqui a bombinha que eu uso. E tem outra bombinha, aquela de que eu uso. Pois eu vivo assim, né? Então é. Não é brincadeira, não. Ditão. Mas foi um prazer. Foi um prazer. Você é um guerreiro, de verdade. Eu sou muito admirado, mas toma cuidado, cara. Não, a gente quer ver você bem. Dá uma diminuída no ritmo, fica mais em casa. Curte a sua esposa, ajuda ela. Certo. Certo? E a gente vai tentar te ajudar juntos agora aqui. Então. Tua vaquinha daqui, Dona Raimunda, foi um prazer te conhecer. Obrigado pela recepção. Você, tá? E a gente tá agora juntos nessa, pessoal. Vamos mudar mais essa vida, porque eles merecem demais. Eu tenho certeza absoluta que juntos somos mais fortes. O que eu puder fazer para ajudar, trazendo a minha equipe, trazendo o Rosiel depois, que é o nosso pedreiro, para tentar ajudá-los, a gente vai fazer, tá bom? Então é isso. Por enquanto é só. Espero que vocês tenham gostado da história do Ditão. Ditão, eu tô sem palavras. Você é um cara foda. Não, mas agora vocês podem ficar tranquilo, que a gente vai ajudar vocês, tá bom? Dona Raimunda, obrigado de novo. Tamo Deus junto. Abençoe, viu? Valeu. Tchau, pessoal. Obrigado. Tchau. Valeu.